Conferência de imprensa com o João Mota, presidente do Clube Ténis de Braga e esta semana diretor do torneio deste Braga Open, Braga Open que chegou ao fim, quarta edição. João, antes de mais, queria pedir um balanço geral deste torneio. O balanço foi positivo, muito positivo. Nós tivemos antes, uns dias antes, uma dor de cabeça, que foi uma chuva torrencial que caiu. Mas, felizmente, conseguimos ultrapassar e apresentar campos da melhor forma. E, como nós costumamos aqui dizer em Braga, o São Pedro é de Braga. Portanto, foi muito bom, os atletas gostaram e conseguimos ter aqui um leque de atletas muito bom. Tivemos pena, basicamente, os portugueses, que vindo de uma pressão enorme, que foi uma Taça Davis, é que foi uma pressão muito grande, e do piso rápido, não se encontraram, isto é a minha leitura, nas melhores condições psicológicas e de ténis para disputar. Mas mostraram, sim senhor, estiveram, são valentes profissionais, são um leque de jogadores de excelência, e que nós apostamos que no futuro eles nos permeiem também com a volta a Braga. Nós tivemos ali os jogadores do Porto a elogiar o torneio, a elogiar a cidade. O João, como diretor do torneio, certamente fala com muitos jogadores. Pedir-lhe que nos passasse um pouco qual é o feedback geral que os jogadores têm em relação ao torneio e também por parte da Federação e do próprio ATP, se tem algum feedback. Sim, o feedback dos jogadores é muito bom, porque eles sentem-se a família. Nós estamos aqui num convívio permanente entre clube, associados e mesmo os próprios colaboradores, num convívio de excelência, e eles gostam de ser acarinhados. É uma família. Nós, muitos dos seus colaboradores, não os conhecem. Nós já os conhecemos, mas muitos não os conhecem, não sabem quem são, mas tratam-nos como se fossem, quando são mais velhos, como filhos, quando são mais novos, como pais, porque nós temos disso tudo. Os jogadores aqui, é o princípio que nós temos, é acolhê-los da melhor forma e fazer tudo para os profissionais, porque o sacrifício que eles têm no dia-a-dia, que eu já tenho experiência disso no passado, os sacrifícios que eles têm no dia-a-dia bem merecem, porque eles abdicam de muita coisa para estar aqui e para estar nos torneios e para se esforçar e para ganhar e para dar um espetáculo de excelência. No outro dia ouvi-o dizer, numa das entrevistas que eu ao longo da semana, confesso que já não lembro a quem, mas ouvi-o dizer que o Braga Open já não é só um torneio, é também uma marca para a própria cidade. E, portanto, queria pedir para desenvolver um pouco essa ideia e já agora aproveitar uma segunda questão para nos falar se é que já há um futuro do torneio definido, o que é que nos pode adiantar? Ora bem, o Braga Open, eu quando disse que deixou de ser um torneio para ser uma marca, é verdade, porque o que é que nós temos no Braga Open? Quantas pessoas, quantos atletas que estão hoje no top, acima do top 20, passaram aqui por Braga? Quantos portugueses já ganharam aqui de Braga? Portanto, isto já começa a ser o talismã. Eles dizem, vamos a Braga e vamos trepar a escalada e vamos lá chegar. E é verdade, Braga acolhe, Braga recebe, Braga tem esse valor que trazer pessoas que gostam de ténis, pessoas que conseguem ver o ténis pelo lado positivo do esforço, do treino, pronto, porque o clube também tem uma escola de ténis bastante grande e as pessoas vêm e isto é bom para todos, porque os atletas, se não tiverem o apoio, se não tiverem o aplauso, se não tiverem puxar por eles aquela garra como nós tivemos hoje e vimos com uma comunidade muito grande de brasileiros que estava cá, porque pronto, era um norte-americano contra um brasileiro,
E a comunidade brasileira puxou. Portanto, eles estão cá e os jogadores precisam disso. Quanto ao futuro dos torneios em Braga, pois quase posso dizer 99,99%, a não ser que a conjuntura que estamos a viver atualmente possa alterar as coisas, mas 99,99%, 2023 cá estamos. E este torneio já foi em maio, esta é a segunda vez que é em setembro. Não sei se tem alguma preferência em relação à data e se pensa, não sei, o que é que falam no futuro para o Braga Open, se há a ambição de subir uma categoria no ATP, não sei, fala-nos um pouco... É muito difícil, com as condições que nós temos, e vocês estão a compreender, subir de categoria. Nós preferimos manter-nos bem numa categoria do que estar mal numa categoria superior. Nós iniciamos todo este processo em 2018, até era para ser não no ATP, mas no ITF. Mas, de imediato, o Sr. Presidente e a Câmara da Autarquia disse: não, nós temos que ter um torneio à dimensão do Braga. Pronto. E partimos para este ATP. Que eu espero, e como eu disse, que a conjuntura nos permita manter 2023. Quando vê o Casper Ruud ser finalista do US Open e ser quase número mundial, é número 2, dá-lhe um certo gozo, não? Não me dá gozo, dá-me orgulho. Dá-me orgulho, porque eu sinto-me orgulhoso, sinceramente, até me arrepio às vezes, de alguns nomes que passaram por aqui. Nós estamos a falar, falamos do Casper Ruud, o Schinauer, o Aliassime, mas também falamos de Imar Raducanu, com quem foi aqui vencedor no torneio sub-12. Eu sinto orgulho, não posso sentir outra coisa, quer dizer... Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado.